Olá! O vídeo de hoje é muito especial. Vou falar sobre a linha Festa Lalesca. Para você que é formanda, madrinha ou recebeu aquele convite especial para um evento onde o traje é social, trouxe aqui algumas opções de vestidos incríveis para você. Uma ocasião tão especial começa com o vestido perfeito, aquele dos seus sonhos. E escolher o vestido ideal deve ser um momento mágico. Por isso, temos um espaço todo especial criado para esse momento. E fique bem tranquila. Estamos aqui para te auxiliar a fazer a melhor escolha. E os ajustes do vestido são feitos conforme a sua silhueta. E também te auxiliamos na escolha do acessório ideal para o vestido. Quero deixar aqui o meu convite para que você venha até a loja conhecer toda a linha Festa Lalesca. Você vai se surpreender com a nossa coleção. Te espero!